Boa tarde, pessoal. Estamos iniciando mais um dia de web palestra aqui no Núcleo de Saúde da Faculdade de Medicina. Hoje o nosso tema é práticas integrativas e complementares na atenção básica e a gente contou com a presença da Gelza, coordenadora da política das práticas integrativas complementares lá na Secretaria Estadual de Saúde. Muito obrigada pela presença. E vou lembrar vocês de não esquecerem de registrar a presença no link. Eu vou mandar no chat para vocês e aí na página oficial do site também está disponível. As dúvidas podem ser enviadas pelo chat, que ao final eu vou repassar para a Gelza responder para a gente. Pode dar início. Boa tarde a todos. Como a Yanka disse, eu sou a Gelza e eu agradeço muito ao Telesaúde, a equipe toda, por essa oportunidade de ter as práticas integrativas e complementares como tema aqui no Telesaúde. Então, nós vamos falar hoje sobre os conceitos, alguns paradigmas e as políticas públicas das práticas integrativas e complementares. Eu quero agradecer também a Suzana Ximenes, que é do Departamento de Atenção Primária à Saúde, da Secretaria de Saúde, e a Daniele Lopes Leal, que é superintendente da Atenção Primária à Saúde, na Secretaria Estadual de Saúde, que nos permitiu juntamente estar aqui e fazer essa construção toda das PICs na Secretaria Estadual de Saúde, que tem dado muito apoio à ampliação e ao fortalecimento das PICs. Então vamos começar. Então vamos começar pelas práticas integrativas pela Organização Mundial da Saúde. A Organização Mundial da Saúde tem trabalhado com as PICs por muitas décadas. E antes desse mais novo, ela lançou o livro de estratégias de implementação e fortalecimento das PICs em todos os estados que são membros da Organização Mundial da Saúde, que é de 2014-2023. Nesse compêndio, nós temos as definições das PICs, nós temos onde que as práticas integrativas e complementares estão em toda parte do globo, como que tem sido o crescimento exponencial da procura, como também da utilização das práticas integrativas e complementares, e também o incentivo à pesquisa das práticas integrativas, não só como base, não só para termos evidência, mas também como as linhas guias ou como a população está procurando as práticas integrativas. Então, é o nosso livrinho de cabeceira como estratégia de utilização das práticas em todo o seu escopo na saúde. Eu gostaria de deixar aqui também, como nós podemos ver aqui no livro, ele chama Medicina, a Estratégia da Medicina Tradicional. Isso é importante porque em toda parte do globo, as práticas integrativas e complementares, elas são chamadas de medicina tradicional, integrativa e complementar. Porque a medicina alopática, ela é chamada de medicina convencional, porque tem o seu início aí, né, perto do Renascimento, é uma medicina mais nova, é a medicina ocidental. E a medicina tradicional é a medicina que pertence aos povos, que está lá desde a sua antiguidade, como a acupuntura da medicina tradicional chinesa faz parte da tradição dos povos. Nós temos a medicina tradicional indígena, então nós temos várias medicinas tradicionais. Então as práticas integrativas e complementares, elas são chamadas dessa forma. No Brasil, ela tem esse nome de práticas integrativas e complementares, quando foi instituída a nossa política. E nós estamos caminhando para chegarmos no nome de saúde integrativa, onde nós temos a integração das práticas integrativas e complementares, né, ou a medicina tradicional, aos instrumentos de saúde da medicina ocidental ou de qualquer tipo de paradigma mesmo de saúde, para abordagem da saúde, para que seja feito de uma forma conjunta e de uma forma integrada. Então, quando nós falamos de medicina tradicional ou falamos de práticas integrativas e complementares, nós vamos ver a força dessas práticas integrativas em diversas
diversos órgãos de pesquisa e de saúde no globo. O Instituto de Saúde dos Estados Unidos, o NIH, por exemplo, ele tem um dos maiores centros de pesquisa de práticas integrativas e complementares no globo. Nós temos lá o National Center for Complementary and Integrative Health, dentro do NIH. E nós temos lá as definições de todas as práticas. Existem muitas pesquisas sendo realizadas em todo momento, em diversas partes das práticas, treinamento das práticas integrativas, novidades, tem diversos cursos online e muitas informações sobre as práticas integrativas na saúde. Então, é um site que é um grande instrumento de informação para todos nós nas práticas integrativas. E também nós não poderíamos deixar de falar, né, como as práticas integrativas estão na saúde, nós também temos que mostrar que as práticas integrativas, além de no Brasil estar no SUS, em diversas partes também, né, de alguns países da Europa que tem saúde pública, nós temos algumas práticas integrativas na saúde pública e também nas grandes escolas respeitadas de saúde, né, como Harvard Medical School, nós temos também a presença das práticas integrativas e, além disso, pesquisa sobre as práticas integrativas e até mesmo linhas guias das práticas integrativas. Então, esse daqui, por exemplo, é sobre o Reiki e sobre as terapias do toque. Esse outro, por exemplo, é um artigo, né, que eles publicaram sobre a dor, onde as práticas integrativas, elas são de primeira preferência mais do que os remédios ou cirurgias, porque eles têm a evidência da mesma eficácia, contudo, sem os efeitos colaterais. Então, assim, só para mostrar que a força dessas práticas integrativas é muito grande, elas têm sido objeto de pesquisa, elas têm providenciado evidências e elas estão em grandes centros da medicina ocidental. Esse é um exemplo também, né, de um artigo pela Comunidade Europeia das Práticas Integrativas. E esse artigo, ele fala sobre as pesquisas, né? É como se fosse um mapeamento de pesquisas que devem ser feitas sobre as práticas integrativas até o ano de 2020. É um artigo muito interessante porque ele fala sobre as metodologias que devem ser utilizadas para mostrar as evidências das práticas integrativas. Não poderíamos deixar também de falar do PubMed, que é o maior site de busca bibliográfica e pesquisa de saúde, que nós temos um indicador de saúde, né, que é o Complementary Therapies. Então, se a gente colocar no MESH, que é o indicador de saúde do PubMed, colocarmos Complementary Therapies ou terapia complementar em português, ele vai trazer a definição do que é a terapia complementar, que são as diversas práticas ou diversos recursos terapêuticos que são utilizados pelos povos, né, pelos indivíduos, para que reforcem, para que ajudem, auxiliem a sua saúde, para que lhe deem saúde. Então, que seja usado em complementar, de forma complementar, a medicina convencional e ocidental, para que chegue-se no índice de saúde maior. E nesse site do PubMed, quando temos Complementary Therapies, a gente tem também a definição e temos também todos os sinônimos de terapias complementares para que a busca seja feita. E, terminando um pouco essa parte de pesquisa, para nós, né, que estamos na América do Sul, incluindo o Brasil, nós temos aqui o BVS Américas, que é a Bireme, né, e a BVS. Então, numa parceria com a OPAS e com a Organização Mundial da Saúde, nós temos dentro da BVS o portal da BVS MTCI Américas, ou seja, a Medicina Tradicional Complementar Integrativa. Então, nós temos um site de busca só das práticas integrativas dentro do BVS. Então, quando nós colocamos aqui em home, né, que é a pesquisa, nós podemos colocar reiki, meditação,
homeopatia, qualquer prática, e nós vamos ter os artigos dispostos da nossa busca. Isso é muito importante porque nós vivemos uma época de evidências, nós vivemos uma época de linha guia, e nós estamos, a saúde está pedindo, buscando, né, cada vez mais as informações das práticas integrativas traduzidas dessa mesma forma que as informações da medicina ocidental são expostas. Então, dessa forma, nós temos a presença de 2,5 milhões de documentos sobre as práticas integrativas e complementares nesse site da BVS. Além disso, nós temos também regulamentações das práticas, nós temos como entender as práticas, nós temos linhas guias de algumas práticas, revisões sistemáticas. Então, nós temos um arcabouço de material sobre as práticas integrativas de uma forma assim, maravilhosa aqui nesse site da BVS. Ainda nesse site, nós temos também o link do consórcio acadêmico, que é o consórcio acadêmico brasileiro, né, que foi lançado no ano passado no Congresso Internacional das Práticas Integrativas e Complementares no Rio de Janeiro, que juntamente com a parceria com a OPAS e com a Organização Mundial da Saúde, está trabalhando muito forte sobre a pesquisa das PICs aqui no Brasil, incluindo o mapeamento de pesquisadores e universidades das práticas integrativas e complementares aqui no Brasil. Então, essas informações estão dispostas aí. Nós temos também revistas muito fortes como a Nature, que já tem artigos sobre algumas práticas, principalmente sobre a meditação e yoga, quando ele que mostra o impacto, ele mostra, o artigo mostra o que a meditação mindfulness está fazendo no cérebro. E nós temos aí desse artigo, por exemplo, que foi feito através de CT screens ou ressonância magnética do cérebro de pessoas que fizeram meditação por vários anos. As ressonâncias foram feitas anualmente, periodicamente, e elas mostram as mudanças fisiológicas, anatômicas que foram feitas nos cérebros através do exercício da meditação. Então, é uma revista muito forte, só para mostrar que as práticas integrativas têm um embasamento muito forte também dentro das pesquisas científicas. E que o outro artigo, que nós não vamos falar, mas é um artigo sobre também o impacto da meditação no telômero de uma forma positiva. E neste artigo tem como coautoria a Elizabeth Blackburn, que recebeu o prêmio Nobel aí da medicina. Então, nós podemos ver, né, que nós vivemos, para mostrar as práticas integrativas dentro do escopo, ou juntamente com o escopo da nossa medicina convencional, né, nós temos um pouquinho de história da Idade Média, onde nós tivemos muita a parte do esoterismo, da religião. No Renascimento, nós tivemos o oposto disso, de uma forma, o positivismo, né, que trouxe muito forte os estudos do corpo humano, de uma forma muito segmentada, mas excelente, porque foi isso que nos deu o grande conhecimento que nós temos da medicina ocidental hoje e a sua riqueza que nós temos. E nós temos também o sistema fisiológico, bioquímico, nós temos os campos de energia, né? Isso vai sendo fragmentado de forma muito forte e trazendo as especializações, mas ao mesmo tempo muito necessária. E nós caminhamos de toda essa parte da área da saúde até nós chegarmos no holismo, ou seja, a integralidade, onde nós olhamos o ser humano, olhamos as partes, mas nós também olhamos o todo. Nós olhamos essa parte integrada a um todo. E é dentro desse todo que cabe as práticas integrativas e complementares, de olhar o indivíduo como um todo. Então, falando, né, de uma outra forma também, as práticas integrativas têm como fundamento, então, dentro desse todo que vê o ser humano como um todo, é o tratamento individualizado. Então, todo o tratamento das práticas integrativas, ela é oferecida, ela é dada ao indivíduo.
Então, o indivíduo, ele é visto como forma singular. Por exemplo, se uma pessoa vai a um homeopata para ter um busca de um tratamento, né, que todos vão à busca de um tratamento, o homeopata vai tentar, né, vai trazer a saúde para esse indivíduo. De que forma? Por exemplo, se nós temos 5 pessoas com o diagnóstico de asma pela nossa medicina convencional, e esses 5 pacientes chegam com o homeopata, pode ser que cada um saia com um tipo de remédio homeopático diferente, porque a causa e a relação dessa doença com o todo do indivíduo, ela impacta no diagnóstico da homeopatia. A mesma coisa acontece em todas as práticas, na acupuntura, porque o indivíduo ele é visto de forma individual, ou seja, todos os aspectos do indivíduo que estão ligados a essa doença, e cada indivíduo é um, elas são consideradas na abordagem das práticas complementares. A outro fator muito importante como pilar das práticas integrativas é que é a preferência do paciente, ou seja, não existe uma prescrição da prática integrativa. Eu prescrever a dança circular, prescrever a acupuntura, não existe uma prescrição. Como ela é complementar aos recursos que nós já temos na medicina convencional, é uma preferência do paciente, o paciente ele escolhe. E nesse pilar, né, da prática integrativa, é muito importante, porque isso tem um impacto nos estudos. Ou seja, por exemplo, os estudos randomizados, que são considerados, né, eram, não tão tanto fortemente assim mais, os únicos como evidência de qualquer instrumento de saúde, né, terapêutico, ele randomizado, não existe a escolha do paciente, é atribuído por uma forma aleatória. E isso vem de contra o princípio da prática integrativa, que tem como pilar a preferência do paciente. Se o paciente escolhe, isso está de contra com uma metodologia que tem outra base, que é a escolha, que é o aleatório. Então, para termos uma pesquisa que seja congruente, né, nós temos que ter uma pergunta com um objeto que tem a ver, certo, com a metodologia. Então, a metodologia escolhida, ela tem que casar com essa pergunta que nós temos que fazer para realizar a pesquisa. Então, esse pilar é muito importante. Dentro disso, existem outras metodologias que providenciam evidência que estão de acordo com a pergunta e com o objeto a ser estudado. Então, isso é um fato muito importante. A outra é a pessoa como um todo, né? Então, o indivíduo ele é visto de uma forma individualizada, mas ele também ele é visto de uma forma completa. Ou seja, quando o paciente vem, por exemplo, quando alguém vem para uma sessão de auriculoterapia, ele pode vir por um problema de ansiedade, por exemplo, mas o que essa ansiedade está relacionada? Em algumas circunstâncias pode estar relacionada com o meio, de acordo com o social que ele vive, outro pode ser algo da infância. Então, mas ele vai ser visto como um todo, todas as suas características sociais, familiares, ambientais, tudo isso vai ser considerado para esse indivíduo. E também a natureza espiritual de cada indivíduo, ela também é considerada. E, finalmente, então, como um resumo de tudo isso, as práticas integrativas, ela é um modelo, ela faz parte de um modelo vitalista, ou seja, a pessoa pode chegar até o terapeuta com uma queixa, só que o terapeuta, ele não vai tratar a queixa, ele vai abordar o indivíduo como um todo e vai trazer saúde para esse indivíduo. E a partir desse momento que o indivíduo começa a ter a saúde e ser responsável pela sua saúde, adquirir a saúde, essas queixas, elas vão se desfazendo dentro da saúde que vai sendo obtida. Então, resumidamente, as práticas integrativas e complementares estão dentro de um modelo de saúde que é holístico, integralista, né? E também empoderador. Por quê?
as práticas integrativas, ele trabalha com o ser humano no sentido de resgatar as forças que o indivíduo já tem dentro de si e também fora de si. E os indivíduos, então, ele vai se empoderando dessas suas forças e tendo controle sobre a sua própria vida, melhoria da sua autoestima, uma responsabilização da sua própria saúde. Ele começa a tomar as suas próprias decisões, mudar os seus hábitos de vida e ter uma vida de uma forma mais empoderada. Então, elas ajudam dentro do modelo de saúde o indivíduo a exercer autonomia e alcançar melhores condições de vida. Então, nós estamos com as práticas integrativas rompendo com a excessiva fragmentação na abordagem do processo saúde-adoecimento. Então, nós não estamos concentrados na doença e também não estamos concentrados naquela queixa, mas sim numa concepção holística, né, de empoderamento, com a participação social, a equidade e ações de multi-estratégia e sustentabilidade. Isso não quer dizer que nós desconsideramos a fragmentação, sob hipótese alguma. Claro que se eu quebrar uma perna, eu vou no ortopedista. Se eu tiver um problema cardíaco, eu irei no cardiologista. Mas só que a gente não fica só nessa parte da fragmento. Nós temos o fragmento, mas eu também vou considerar o meu todo de uma forma complementar para que eu possa potencializar todo esse tratamento que está sendo feito dentro da fragmentação. Então, é nesse sentido de complementar e integrativo que as práticas integrativas trazem. Nós temos vários estudos, né, de pesquisa quantitativa que mostram sobre o sucesso das práticas integrativas com o câncer, com a artrite, com demência, fibromialgia e HIV. Tem um artigo sobre a Sociedade de Câncer dos Estados Unidos que tem um pouco de linha de guias sobre a utilização das práticas integrativas quanto complementar ao tratamento do câncer. Em todos esses diagnósticos, as práticas integrativas também trazem o alívio ou a redução da dor. De que forma? Ela diminui, né, a necessidade da quantidade dos narcóticos, ela aumenta também o intervalo de tempo entre o uso dos remédios de dor e ela também melhora a funcionalidade física da pessoa. Então, isso é muito interessante, a atuação das práticas integrativas na dor. Também, as práticas integrativas têm um papel muito grande na redução da depressão, da ansiedade, da fadiga e do estresse. E, além disso, ela trabalha também de forma muito forte de promover o autocuidado e adesão aos tratamentos. Temos artigos muito bons que mostram os indivíduos tendo ou conseguindo ter uma adesão aos tratamentos, principalmente tratamentos crônicos, né, ou tratamentos com efeitos colaterais muito fortes, como o câncer, e as práticas integrativas são um auxílio, eles ajudam os pacientes a ter uma adesão a esses tratamentos e também a melhoria do bem-estar. Quanto à pesquisa qualitativa, as práticas integrativas trazem um relaxamento, né, e paz, é o que as pesquisas trazem como resultado, um alívio de sintomas psicológicos e físicos, um sentido de conexão consigo mesmo e com o próximo, com o mundo, um pensamento positivo e senso de cura que traz a melhoria da qualidade de vida e também um senso de liberdade e libertação, principalmente dos pensamentos negativos ou de tudo que foi criado em relação àquela doença. E o indivíduo começa a ter uma qualidade de vida melhor, mesmo com o estado de saúde que ele se encontra quando ele começa a prática integrativa. Agora vamos falar um pouco de políticas públicas das PICs no Brasil. Como nós falamos, a Organização Mundial da Saúde tem o objetivo de, um dos objetivos é ampliar a política das práticas, a implementação das práticas integrativas de política de práticas em todos os estados pertencentes ao OMS. Então, o Brasil, em 2006,
teve a institucionalização, né, a legislação da Política Nacional das Práticas Integrativas e Complementares, uma das primeiras políticas públicas de práticas integrativas, então, quando as práticas começaram a ser oferecidas no SUS. Isso foi de uma forma muito interessante, porque as pessoas perguntam assim, de onde que vem essas práticas integrativas no SUS? Como que tem uma política dessas práticas integrativas no SUS? Bom, a própria política das práticas tem, né, a história de como, até onde, como chegou essa política, todo o processo do resultado da publicação dessa política, que foi, primeiro, foi um estudo, houve um levantamento no Brasil inteiro, né, todos os estados, sobre a utilização das práticas integrativas e complementares no SUS. Ou seja, nós tínhamos médicos que já estavam trabalhando no SUS como médicos, mas estavam utilizando as suas especializações em homeopatia, em acupuntura, que é a medicina tradicional chinesa, ayurveda, que é a medicina ayurveda, a antroposofia também, né, a medicina antroposófica, e já estavam sendo utilizadas dessa forma. E existem outras práticas também, como a fitoterapia, como as plantas medicinais, como a cronoterapia, até mesmo o reiki, já estava sendo utilizado no SUS. E daí as práticas que estavam sendo oferecidas já no SUS, pelos profissionais do SUS, como instrumentos de saúde, elas foram incorporadas na política, aquelas que estavam sendo utilizadas de uma forma mais forte, foram incorporadas na política. Então, nós temos em 2006, foram incorporadas 5 práticas, acupuntura, homeopatia, fitoterapia, antroposofia e o termalismo. E em 2017, né, isso com a política, as práticas expandiram de forma exponencial a utilização delas no SUS. Então, devido à grande utilização de outras práticas do SUS, essas práticas foram incorporadas em 2017. Então, 14 práticas foram incluídas na política de 2017, na portaria de 2017. E nós pensamos assim, mas por que incluir todas essas práticas? A inclusão das práticas na política, elas são muito importantes porque ela é uma forma de nós garantirmos que elas sejam oferecidas de forma segura ao paciente, para que nós não corramos, por exemplo, o perigo de termos as práticas oferecidas de uma forma alternativa. Então, por exemplo, um indivíduo com alguma doença crônica, com câncer, por exemplo, e aí ele vai à procura de uma das práticas para lhe trazer um conforto maior, para alguma busca interna que ele possa ter, ou um tratamento mais integrativo também, e diversas causas pessoais. Aí o indivíduo chega lá em alguém que é da prática integrativa, né, daquela prática, e o terapeuta, fora do SUS, não sendo da saúde, poderia orientar e falar, olha, você para o seu tratamento e você faz só a prática que ela dá conta disso. Isso pode acontecer? Pode. Isso já tem acontecido. Nós temos relatos disso na literatura. Então, exatamente para evitar essas ocorrências, para evitar que a prática seja dada, veiculada de uma forma alternativa à saúde, né, aos instrumentos de saúde convencionais, é que é importante nós termos a inclusão dessas práticas no SUS, porque nós podemos dar linhas guias, nós podemos monitorar e nós podemos garantir a sua segurança dada e integrada aos instrumentos que nós temos da saúde convencional que é oferecida aí. Então, isso é muito importante, né? E nós devemos ficar de olho nisso quando tentam tirar as práticas, porque isso pode trazer malefícios muito grandes para os indivíduos. E continuando, em 2018, foram incluídas mais 10 práticas integrativas, novamente porque elas já estavam sendo utilizadas no SUS, e uma vez incorporadas, né, a uma portaria, nós podemos monitorar e garantir que elas sejam dadas com segurança e integradas aos tratamentos da medicina convencional. Nós temos, né, então, dentro do DAB, no Ministério da Saúde, no Departamento de Atenção Básica, colocar no, no,
no Google, pratos integrativos e complementares, DAB, Departamento de Atenção Básica, nós entramos no site das PICs, dentro do portal do Ministério da Saúde. Esse portal, ele é muito importante porque ele vai mostrar as legislações, vai mostrar os cursos. Nós temos vários cursos aí à distância, principalmente sobre plantas medicinais, introdução à medicina tradicional chinesa. Nós também temos vários links de interesse, material de apoio. Então é muito importante esse site, que é de informação. Também fala sobre financiamento das práticas no SUS, né? Esse site, que está mostrando que as práticas integrativas e complementares, como elas são, estão dentro do Departamento de Atenção Básica, o recurso financeiro que é enviado aos municípios para ser utilizado na Atenção Básica, ele pode ser utilizado para a implementação e ampliação das práticas integrativas, porque as práticas integrativas são um componente do Departamento de Atenção Básica. Então, nós sabemos que na Atenção Básica do Ministério, nós temos dois tipos de recurso. Nós temos aquele que é fixo e nós temos aquele que é variável. O que é variável, ele é por produção, por exemplo, através do PEMAC. As práticas integrativas, elas são componentes do PEMAC e, portanto, elas podem ser utilizadas tanto pelo DAB fixo como também por aquele que é por produção. Então, esse recurso financeiro do Ministério para Atenção Básica pode ser utilizado para as práticas. O que vai definir isso? É o gestor. É o gestor de saúde, ele tem autonomia completa para decidir o gasto daquele recurso financeiro e está com ele essa decisão de saber qual é a demanda maior do município e a utilização desse recurso, incluindo as práticas integrativas e complementares. Nós falamos também que naquele site nós temos as legislações. Então, eu vou dar um exemplo da última legislação, que foi de 20 de dezembro de 2018. Conforme vocês podem ver, essa legislação, ela está fazendo uma revisão de umas outras, colocando, nós já temos desde 2000, todas as vezes que nós temos práticas integrativas e complementares adicionadas nas portarias, isso quer dizer que elas podem ser oferecidas no SUS. Nós temos um número, né, do SIGTAP, que é um número de um código dessa prática para que ela seja registrada no ESUS ou no SISAB, que é o Sistema de Informação da Atenção Básica. Então, nós temos uma portaria para isso. Então, como código de descrição, as práticas integrativas e complementares é o código 134. No código de descrição da classificação, é o 0001, por exemplo, acupuntura, 002 para fitoterapia. E daí nós também temos o código de descrição da ocupação. Isso é muito interessante porque aqui nessa portaria, por exemplo, ela está definindo quais são os profissionais que podem exercer cada prática integrativa e o código dele, o CBO dele, né? Que é o código da sua operação. Então, nós, de uma forma muito clara, nós temos aí a descrição de todos os profissionais, para todas as práticas, os profissionais da saúde que podem oferecer essas práticas dentro do SUS. Então, uma vez que toda essa portaria, ela é executada, tudo é executado conforme essa portaria, deve ser registrado no sistema de informação do ESUS. O Ministério também oferece o manual de implementação, de implantação das práticas integrativas e complementares no SUS, que é de uma forma geral, mas ele é muito bom e ele traz até exemplos, porque às vezes os gestores falam: como é que eu vou fazer a implantação das práticas integrativas? Esse manual já é um bom começo e também pode nos acessar na SES, que eu vou dar o nosso contato também, para ajuda na implantação das práticas integrativas. No estado de Minas,
Nós também temos uma resolução das práticas integrativas e complementares no SUS, que é de 2009, 27 de maio de 2009. É a nossa política das práticas integrativas e complementares do Estado de Minas. Então, assim, por que nós temos uma política estadual? Nós somos um dos poucos estados, éramos 5, eu acho que agora somos 6, incluindo o Rio Grande do Sul. Então, por que é importante? É importante porque nós temos uma coordenação das práticas integrativas dentro da Secretaria Estadual de Saúde, que pode ajudar, informar, monitorar, no sentido de o que é o monitorar, não no sentido de fiscalizar, mas no sentido mesmo de apoiar. Porque quando nós monitoramos, nós vimos quais são os desafios, nós vemos também o que nós podemos fazer para melhorar não só a ampliação, mas também como fortalecimento. Além disso, nós vamos ter um recurso financeiro, né, como a política estadual, um recurso financeiro, é claro, dentro da, para as práticas integrativas e complementares. Então, é uma política que ela é de 2009, esse é o sumário dela, né? Ela tem objetivos, tem diretrizes, tem estratégias, tem competências, e ela está disposta na página de acesso que nós vamos ver. Em 2014, foram, 2012, foram acrescentadas também, temos uma portaria que nós acrescentamos a Chantala, a Yoga, a Terapia Comunitária e a Dança Circular na Política de Práticas Integrativas e Complementares de Minas Gerais. Isso é interessante porque na Política Nacional elas foram integradas em 2017 e nós integramos alguns anos antes. Então isso mostra a força das práticas integrativas e complementares aqui no Estado de Minas. Então essa é de 2014, quando houve essa resolução. Então, na nossa página da saúde, né, mg.gov.br, nós temos também, se você põe barra PIX, nós também temos a nossa página das práticas integrativas e complementares. Aí na página estão dispostas todas as resoluções, né, tanto nacionais como estaduais, sobre as práticas integrativas e complementares. E nós também temos um material de apoio. Alguns materiais de apoio do Ministério estão colocados aqui e também nós temos um material de apoio que foram também o Web Simpósio que nós tivemos aqui com Telesaúde no ano passado, que nós oferecemos 7 web aulas de práticas integrativas e complementares. Todos esses vídeos estão dispostos aqui, essas aulas, aqui no nosso material de apoio. Agora vamos ver um pouco de números, né? Que é o cenário aqui das PICs aqui no Brasil. Então, esse aqui é um gráfico, né, PISA de 2017, conforme os dados do ESUS, do CISAB, de 2017, 78% dos municípios do estado brasileiro oferecem PIX e somente 22% dos municípios não oferecem. Então, assim, é um número muito forte, é uma porcentagem muito forte das PRIX. Por que 2017 e não 2018? Porque se nós fizéssemos de 2018, que não está muito diferente, os de 2018 são dados que estão sob mudança, porque nós temos um tempo hábil para o registro das PRIX no CISAB, né? Então, esses números estão variando ainda, porque os registros de 2018 ainda podem ser lançados. Então, é de 2017, porque é fixo, não pode ser mudado mais esses dados. Então, a distribuição das PICs aqui no estado brasileiro é 92% das práticas integrativas e complementares estão dentro da atenção básica, somente 7% na especializada e somente 1% na atenção hospitalar, né? Então, esse é o registro, o quadro que nós temos das práticas. Isso daqui, ele está mostrando também do CISAB, por estado, todos os estados, né, com as práticas, e está mostrando por todas as práticas. Então, nós temos, por exemplo, em Minas Gerais, nós temos sessão de acupuntura com ventosa, foram 407 sessões, mas de sessão de agulhas foram 22.266 no ano. Na sessão de auriculoterapia, nós tivemos 38.610 sessões de auriculoterapia lançadas no CISAB. Provavelmente, nós tivemos mais sessões que ainda não foram registradas. E
saiu, né, nessa semana, no dia 15 de março, semana passada, nós tivemos no Ministério da Saúde 46%, cresce 46% a procura de práticas integrativas e complementares no SUS. Então, essa é mais uma outra razão de termos as práticas integrativas e complementares no SUS. A busca, as pessoas buscam, então elas têm direito a ter o acesso de uma forma segura a essas práticas integrativas. Agora vamos ver o cenário das PICs, das práticas integrativas aqui no estado de Minas Gerais. Então, novamente, né, conforme o SISAB, que é o nosso sistema de registro da atenção básica oficial do Ministério, nós temos 69%, quase 70% dos municípios registram que têm práticas integrativas e 30% não têm, que não é um cenário diferente do nacional. E nós também podemos ver através do SUS a distribuição das práticas. Então, nós temos, por exemplo, que a auriculoterapia, a medicina tradicional chinesa, que inclui a acupuntura, as práticas corporais e todas a fitoterapia chinesa, todas as práticas, só essas aí já ocupam 50%, que é a metade. Depois, em outras, nós temos todas aquelas outras práticas que foram lançadas em 2017 e 2018, elas estão com 35% e nós temos a distribuição. Mas nós conseguimos fazer um mapinha conforme o nosso sistema de registro estadual, que daqui nós conseguimos ver todas as práticas e nós podemos ver a distribuição dessas práticas, que também não está muito diferente do que nós temos no SISAB. E aqui nós mostramos, né, uma experiência exitosa das práticas integrativas em Minas Gerais, que foram os autores, né, que apresentaram esses trabalhos no Congresso Internacional das Práticas Integrativas e Complementares. Eles são da região de Divinópolis e da regional de Divinópolis, né, Santo Antônio do Amparo, a cidade. E a Júlia, a Adriene e o Éder, eles fizeram um estudo com a auriculoterapia para os funcionários da saúde na sua cidade. E eles fizeram a coleta dos dados antes e após algumas sessões de auriculoterapia. E eles tiveram o resultado, né, do declínio da compulsão alimentar, a diminuição das dores musculares, a melhoria da qualidade do sono, dos níveis de estresse, como também a melhoria dos episódios de enxaqueca. Então, é muito interessante, que é uma técnica muito simples, de certa forma bem rápida, e um custo baratíssimo, né, das práticas da auriculoterapia, e nós tivemos os resultados tão fortes como esse. O outro trabalho que eles apresentaram também foi a utilização da auriculoterapia do programa de cessação ao tabagismo no SUS. Então, nós já temos o programa de cessação de tabagismo no SUS, que pertence à política da promoção da saúde, e eles incluíram a auriculoterapia. E com a inclusão da auriculoterapia, o sucesso de cessação ao tabagismo chegou a 80%, que é muito grande. Então, nós temos, assim, além das evidências da literatura científica, das práticas integrativas como complementares aos instrumentos da saúde, da medicina convencional, nós temos também, não só como complementar, mas nós temos, por exemplo, artigos que saíram agora em 2018, por exemplo, da acupuntura para lombalgia e acupuntura para inflamação, por exemplo, tem o mesmo índice que os anti-inflamatórios. A diferença é que não tem os efeitos colaterais como corticoide, por exemplo, e tem a mesma eficácia. Então, em alguns casos, nós temos até mesmo como opção terapêutica e, na maioria dos outros casos, como complementar, e a auriculoterapia aqui como complementar, potencializando o trabalho do programa de cessação do tabagismo. Interessante também falar
que todas essas práticas, elas trazem um custo-benefício muito grande. Ou seja, os insumos são poucos, algumas práticas nem exigem insumos, poucas das práticas exigem o insumo, né? A auriculoterapia, por exemplo, vai exigir a semente ou as agulhas de aurículo, o adesivo para colocar na orelha em cima e também a placa e a pinça de auriculoterapia. Então é um gasto muito pequeno, muito reduzido para uma eficácia muito grande e de larga escala, né? Principalmente quando nós vemos com doenças que têm um custo de medicamentos muito alto. Até mesmo os medicamentos da homeopatia e considerando os gastos com a acupuntura, que são as agulhas, né? E alguns outros insumos que nós temos em comparação com os gastos de outros instrumentos, eles chegam a quase a muito pouco, vamos dizer. E a economia que se faz em quê? Exatamente, porque a redução que nós vamos ter dos pacientes na procura, né, de mais exames, de muito mais consultas, de mais procura a toda essa, a esses recursos, então diminui esses gastos e isso acaba sendo uma economia muito grande. Então a literatura já é muito clara sobre o custo-benefício da utilização das práticas integrativas do sistema de saúde e essa é uma parte muito importante, principalmente para o gestor e para o Estado como um todo. É isso que eu tenho para trazer sobre as práticas integrativas e complementares do SUS e estamos abertos agora às perguntas. Até agora a gente não teve nenhuma pergunta aqui no chat. Espera mais um pouquinho, se você quiser complementar com alguma outra coisa. Então, enquanto as perguntas não vêm, nós podemos falar um pouco, então, de alguns outros recursos que as práticas integrativas podem trazer. Um instrumento muito forte da prática integrativa e complementar são as farmácias vivas. Nós temos aqui no estado de Minas, por exemplo, em Betim, nós temos a farmácia viva lá de Betim, e nós temos em outros, como São João del Rei e Juiz de Fora. As farmácias vivas, elas utilizam as plantas medicinais para a realização, né, para a produção do fitoterápico, do remédio homeopático. E os fitoterápicos advindos, né? A farmácia viva, ela tem uma estrutura muito interessante, porque existe uma estrutura própria da farmácia viva. Porque quando vai se instaurar a farmácia viva, o grupo responsável, né, o condutor dessa farmácia, que é o farmacêutico, e os outros assistentes, eles fazem uma pesquisa no local onde vai ter a farmácia viva, uma pesquisa sobre quais as plantas medicinais que essa população está utilizando. E eles fazem um elenco dessas plantas medicinais, para que elas são usadas, como que elas são usadas, como que elas são plantadas, qual que é o conhecimento que elas têm dessas plantas medicinais. E daí, através desse elenco, né, em Betim, por exemplo, foram mais de 3.500 pessoas foram entrevistadas para responderem essas perguntas. E daí, o consolidado dessas respostas traz um elenco das plantas medicinais mais utilizadas. E essas plantas medicinais, então, são aquelas que vão ser usadas, elas vão ser desde o início plantadas, né? Vai ter um local para serem plantadas, colhidas, e ter todo o processo para produzir o fitoterápico dessas plantas que são utilizadas nos postos de saúde, esses fitoterápicos, e também até mesmo em hospitais, como o caso de Betim. Os fitoterápicos, por exemplo, têm sido um sucesso gigantesco dessas farmácias para utilização topical, principalmente de feridas, né, advindas de não só de trauma, mas como também de circulação, má circulação, hospitalização e muitas outras causas.
Os tratamentos são muito caros, os tratamentos tópicos, né? Para as feridas, para queimaduras, são extremamente caros. E esses fitoterápicos das farmácias vivas têm se mostrado de uma forma muito efetiva, muito eficaz ao tratamento das feridas, com um custo reduzido e uma segurança altíssima. Então, isso é só um exemplo. Existem muitos outros fitoterápicos, né? E os homeopáticos também. E o que acontece é que a farmácia viva, ela faz um curso, né? Ela produz um curso dessas plantas medicinais que são utilizadas, que a comunidade também conhece, porque vem de lá, né? Esse conhecimento, esse elenco. E de quais são as plantas medicinais, em que elas são utilizadas, todos os fitoterápicos que eles produzem, como podem ser utilizados e como podem ser utilizados na rede pública. Esse curso ele é oferecido para o profissional da saúde da rede pública, para que ele consiga, ele possa utilizar e optimizar a utilização desses fitoterápicos da farmácia viva. Isso dá uma redução de gasto absurdo, né, em muitos outros recursos que geralmente são utilizados de uma forma mais convencional. Então, a institucionalização, o desenvolvimento da farmácia viva é muito importante, e o nosso sonho é que a maioria das grandes regiões de Minas tivessem essas farmácias vivas, que os gestores tivessem interesse, né, e procurassem trabalhar com essas farmácias vivas, porque a longo prazo, até mesmo a curto prazo, o benefício e o custo-benefício é muito grande para a população. Então, é uma farmácia muito interessante que pode ser usada de lá, não só por médicos, mas ela pode ser utilizada pelos enfermeiros e por outros profissionais da saúde. A Mayara está perguntando se para o uso da fitoterapia o profissional tem que ter pós-graduação. Ele não precisa de ter a pós-graduação, mas ele precisa de ter um curso de especialização, algum curso de fitoterapia que lhe dê esse conhecimento para que ele possa utilizar os fitoterápicos. Por quê? Os fitoterápicos, eles têm que ser usados com cautela. Porque às vezes nós temos assim, planta medicinal é natural, tudo que é natural é bom. Não, não é. Nós, no nosso site da SES, nós temos uma web aula da doutora Maria das Graças Inês Brandão, que ela fala sobre medicina, sobre plantas medicinais e fitoterápicos. E esses fitoterápicos e as plantas medicinais, elas podem ser perigosas se forem utilizadas numa quantia muito alta, errada, ou se elas forem utilizadas em concorrência com medicamentos, porque pode alterar o medicamento, pode intensificar a dose do tratamento do medicamento, como também pode retirar totalmente o efeito do medicamento. Então, isso é muito importante, que tanto as plantas medicinais como a fitoterapia seja utilizada dentro de um conhecimento sobre os mesmos. Então, é necessário fazer um curso de fitoterapia. Né? Existem alguns cursos de especialização, existem também os cursos de pós-graduação. Aí vai depender de como e a carga horária desses cursos, tá? As PICs podem ser utilizadas em atendimentos individuais? Como isso é reconhecido no SUS? Sim, a maioria das PICs, na verdade, nós temos uma parte das PICs que são atendimentos coletivos. Então, por exemplo, a dança circular, a yoga, o tai chi, o lian kun e muitas outras são as práticas coletivas. E nós temos as práticas individuais. Então, a acupuntura, o reiki, todas elas são práticas individuais e elas são utilizadas como práticas individuais dentro do SUS. Agora, aí você pode me perguntar então assim, ok, então como que eu vou utilizar? Eu sou auriculoterapeuta, eu sou reikiana. Como que eu vou utilizar isso dentro lá da minha unidade base, da minha equipe de saúde da família? Como que eu vou utilizar isso? Isso daí já vai ser um outro plano, que é o plano de implementação das PICs. Então, existem várias alternativas. Uma alternativa, por exemplo, uma estratégia, por exemplo, é você primeiro localizar qual a equipe que você está. Você está na equipe de saúde mental? Onde que você está? Você localizou.
a sua equipe, quais são as demandas maiores da sua equipe? É saúde da mulher? É climatério? É hipertensão? É diabetes? É o quê? Você pode direcionar o seu trabalho para essa demanda maior. Outra estratégia pode ser, por exemplo, vou conversar com o meu coordenador sobre essa prática que eu tenho. Como que isso pode ser oferecida? Então, o seu coordenador pode dizer, ok, você pode atender 10 pessoas por semana, 15 pessoas por semana. Então, nós vamos ofertar essa prática e nós vamos fazer uma lista de espera. Então, os primeiros 10 ou 15 você vai atender. Se a pessoa faltar, por exemplo, sem justificativa e não vir, ele sai e entra o outro, mas ele pode voltar para a lista, mas só que vai lá para o final. Então, assim, existem várias estratégias para a utilização da prática lá dentro. E toda prática deve ser registrada. Então, indo lá no ESUS, ele pode ser registrado tanto dentro do procedimento, como ele pode ser também dentro da racionalidade de saúde, que nós temos lá as racionalidades. E lá, quando aparece outras, você clica em outras, você coloca o SIGTAP daquela, da aurículo, daquela prática que você está utilizando. E isso fica registrado no ESUS. Mas se vocês quiserem um passo a passo, a gente também pode dar. É só mandar um e-mail para CPIC, que é C, coordenação, PIC, de PIC, né? cpic@saude.mg.gov.br e nós podemos enviar as instruções para que isso aconteça. Gostaríamos de saber quanto à disponibilização de cursos aos profissionais de saúde para iniciarem as PICs em seus municípios. Bom, aí vai depender de vários fatores. Então, assim, eu, como coordenadora do estado, eu não posso falar assim, faz o curso em tal lugar, faz o curso em tal lugar, porque daí eu estaria privilegiando alguns lugares e isso eu não posso fazer. Porque todos os cursos de práticas integrativas são todos privados. Nós não temos nenhuma faculdade pública oferecendo praticamente um curso de prática integrativa, né? Eu acho que nós vamos ter a primeira agora em São Paulo, que é o pessoal da USP que está oferecendo. Nós vamos colocar isso disposto. Mas o que pode fazer é contactar as associações. Então, por exemplo, nós temos a Associação Brasileira de Terapia Comunitária. Entra no site da Associação Brasileira de Terapia Comunitária para ver sobre a formação do profissional ali. Nós temos também, então nós temos a Associação Brasileira de todas as práticas. Eu aconselho entrar na associação e ver as possibilidades que a associação oferece de cursos no Brasil inteiro. Isso já vai ajudar muito quanto à segurança dos cursos, porque nós temos muitos cursos aí oferecidos e a qualidade é muito ruim. Então é muito ter cuidado com a qualidade é boa. As associações, elas são muito fortes, elas são muito exigentes quanto ao que uma grade curricular, né, uma grade de tema, de conteúdo, da prática, ela deve ter para que ela seja dada. Então, a minha orientação que eu dou é a procura das associações, das práticas, de cada prática particularmente, né? Essas foram as dúvidas que surgiram aqui. Então, É isso, né? Muito obrigada, né, a todos e espero que todo esse conhecimento das práticas pode trazer uma vontade de ampliar as práticas não só no estado, mas no Brasil. E mais do que isso, como as práticas são uma política e a maioria das faculdades, elas não têm as práticas na sua grade curricular, a maioria dos profissionais da saúde estão saindo da saúde sem conhecer as práticas. E daí elas chegam lá nas unidades de saúde, da atenção primária, até mesmo da secundária e terciária, e daí tem as práticas e esses profissionais não sabem integrar as práticas junto com os seus instrumentos de trabalho dentro da saúde. Então, isso faz com que as práticas sejam dadas de forma isolada. O outro problema também é que a população chega procurando as práticas e muitos profissionais falam que não tem no SUS. E o povo fala assim, não, mas eu vi uma palestra lá dizendo que tem no SUS, como que você está falando que não tem? Então, assim, é importante
esse conhecimento geral das práticas. Então, eu espero que essa web aula sirva também para dar um pouco dessa formação, um instrumento de busca, de aprofundamento das práticas, até mesmo para ajudar o usuário a utilizá-lo de uma forma melhor ou até mesmo encaminhá-lo para que tenha nos locais apropriados. Tá bom? Muito obrigada e uma boa tarde a todos. Muito obrigada, Rosa, pela presença. Obrigada a todos que participaram com a gente. Eu vou pedir mais uma vez para não esquecerem de registrar a presença no link que eu mandei no chat e que tem no site. E é isso. Até a próxima web palestra.